Eu sou um zangolango, tava falando sem o áudio. Estamos aqui com o Polybridge, família, aqui no canal. Então vamos fazer o seguinte, galera. Presta atenção, até tirei o fone porque a musiquinha ali tá muito zen, tá? Vamos fazer um acordo aqui. Se vocês pegarem esse vídeo e divulgarem ele muito no WhatsApp pros seus amigos, eu faço um desafio que vocês quiserem aqui no canal, tá certo? Então, vou pegar o link desse vídeo e manda lá no grupo dos amigos e fala: mano, assiste isso daqui, mano. Quero ver quem que vai mandar. E eu queria mostrar uma coisa para vocês. Vocês sabem que eu sou muito fã de como treinar o seu dragão. E olha o que chegou aqui em casa. Demorei 2 anos para ter isso daqui, galera. Quem acredita sempre alcança. Ó, olha, galera, que bonitinho, mano. Mano, muito top, né? É muito bonitinho. Ele fica aqui agora do meu lado, assim, ó. Todo fofo, todo fofo. Então vamos construir ponte, vamos brincar de engenheiro aqui. Spock Engenharias, né? Vamos ver se dá certo, né? Daqui é a rua, daqui é a madeira. Demorou. Então. Peraí, não. Primeiro eu quero passar a rua. Tá. Beleza. Agora vamos começar uma descida. Peraí, eu preciso fazer uma descida mais descida. Beleza. A nossa rua vai ser tipo isso daqui. O carrinho vai pegar aqui. Entendeu? Então vamos lá. Pera aí. Presta atenção comigo. Presta atenção. E aqui, ok. Fiz o primeiro passo aqui. Agora eu vou fazer assim, ó, galera, ó. Presta atenção, a gente vai conseguir passar isso daqui. Beleza. Aí, ó. A estrutura tá quase. Só que eu preciso fazer o que agora? As amarração, né? Amarração. Pera aí, eu precisava fazer uma amarração aqui, ó. Não, não ficou boa aquela amarração ali, não. Vou começar daqui, ó. Ó, amarração. Aqui. Amarração. Ó, olha só. Olha que serviço De merda. que eu tô fazendo. Pera aí. Agora vem aqui, aqui. Agora pego aqui, aqui. Boa. Ó. Não, tá. Ô, tá ficando direitinho, mano. Tá ficando direitinho. Mano, não sei por quê. Na minha cabeça vai dar merda. Vou testar. Vai. Calma aí, vamos arrumar isso aqui. Não é bem assim que funciona. Não é bem assim que funciona. Pera aí. Ó, vou passar aqui pra baixo. Aqui. E chego aqui, beleza. Aí eu vou fazer as amarrações, mano. Pera aí, ainda não tá bom. Ainda não tá bom. Tem que fazer assim, ó. Não sei se vai dar não, mas, né? A gente tenta. Aí, tipo um encostozinho ali, um encostozinho. Só que a gente tem que fazer isso daqui tudo, ó. Mano, isso daqui é jogo de engenheiro. O que que eu tô fazendo da minha vida, mano? Vai dar uma merda. Mano, meu pai do céu, que alegria do meu coração. Só de instante, ó. Fiz aqui. Pera aí, eu só quero fazer um bem bolado aqui. Pera aí. Agora o negócio tá seguro, eu acho. Vamos ver. Acelera mais um pouquinho. Calma, eu vou arrumar essa ponte. Vou ter que construir tudo de novo. Tô gostando não, aqui, ó. Vamos lá, construindo tudo de novo a pontezinha. Já vi que eu vou chutar muito com esse jogo, velho. Só vem na ligadinha. Beleza, engenharias. Agora a gente tem que fazer a ponte aqui, ó. Mano, olha essa ponte desgranhenta. Vamos ver se dá certo esse negócio aqui. Gastei 33 mil nessa ponte. Tá toda torta aqui, editor. Mostra como tá torto esse negócio. Aqui tem a sustentação, aqui não tem. Mas a gente tenta, né? Vamos tentar, mano. Vai, passa, Karim. Passa, Karim. Meu Deus. Respeita, moleque! Respeita! Respeita, mano. Apenas amigos. Aqui, ó. Só não gastei menos que o Lofaxo. É, vai tirando, papai. Vai tirando. Vamos ver como vai ser a próxima aqui. Next level. Meu pai do céu. Vamos lá, uma pista. Beleza, tem o barco. Beleza, tem esse pistão aqui agora. E tem o ferro.
que eu faço? Fala pra mim! Então, vamos lá. Se ela tem que levantar... Beleza, vou fazer isso daqui. Eu copio. E eu copio aqui, eu tenho que fazer dos dois lados a mesma coisa. Não sei nem o que eu tô fazendo, velho. Eu sei que a ponte tem que levantar. Aqui, ó. Cut, cut. Aqui, ó. Delete. Boa. A ponte tem que levantar aqui. Então, eu vou... colocar um negócio de ferro aqui. Que é caro pra dar com pau! Já não gostei desse negócio aqui, não. Vamos ver o que acontece da play aqui. Desastre. Tá, pera aí, deixa eu pensar. Então, eu tenho que fazer assim, ó. Vamos ver se isso daqui dá, assim, ó. Ó, ó, ó. Mano, é muito caro isso, velho. Ó, vamos ver. Então, o que acontece? Esse ferro aqui tá deixando a ponte muito rígida. Não, não, não. Só tira isso daqui. Tira isso daqui. Delete. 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 E vamos estudar. Barquinho, barquinho. Você quer passar e eu quero que tu passe. Na verdade, eu não tinha que levantar tudo não, né, velho? Assim, quebra? Quebra. Pera aí, mano. Eu tô quebrando a ponte. Essa daqui tem que levantar. Tem que fazer dos dois lados igual. Meu pai do céu. Mano, eu vou falência, Jesus. O que mais eu tenho que fazer aqui? Eu vou colocar uma sustentaçãozinha aqui, ó. Só mais daqui. Aí. Acho que agora vai. Não foi. Vamos baratear o negócio aqui. Pera aí. Aqui. Aqui. Aquela outra eu fiz toda na madeira. A madeira, galera, na teoria, ela não é tão rígida que nem o aço. Então... Mano, eu tô todo torto, né, Bica? Aqui, vamos lá. Mano, é que eu não sei. Ah, olha, tô descobrindo coisas novas. Pera aí, deixa eu descobrir como faz daqui. Porque, na teoria, a ponte tá grudada, mano. Eu aprendi, é o Jota. Olha lá, ó. Deixa eu ver o que acontece. Já tá levantando, papai! Eu só tenho que aprender como faz do outro lado aqui, ó. Não, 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 Undo. Eu tô vendo aqui nos controles, galera, ó. Tá, beleza, beleza. Mas tem que ficar dos dois lados. Por que não fica dos dois lados, mano? Meu Deus. Vou tentar baratear esse daqui, vou tirar esse daqui, ó. Coloquei mais um quadrado aqui, porque esse lado... Eu perguntei pro Nofax. O Fax é meu instrutor. É maior. Então precisa de mais sustentação. Vamos ver. Viu? Viu, papai? Respeito na história. O barco passou. Vem comigo. Aí fechou. Agora vai aguentar o... Coube da desgranha. Vou fazer o seguinte, eu vou puxar mais pra cima, assim, ó. Ó, presta atenção no movimento. Aí, ó, tava torto ali. Vocês viram que desgranha? Agora vai. Abriu na resistência da malevolência. Vai. Barquinho. Ó, de boaça. Cachorro ali, vocês viram. Respeita, moleque! Vem comigo, papai! Vem comigo, aprenda! Eita, fiquei embaixo do Nofax aí, dá por pouco. Dá pra melhorar, dá pra melhorar, dá pra melhorar. Quer ver? Ó, dá pra melhorar, quer ver? Eu vou tentar tirar isso daqui, mano. Se cair, se cair. Ai, bambiou ali, papai! Bambiou, mano! Eu acho que não vai dar não, velho. Não vai dar não. Meu Deus! Passou, moleque! Respeita, moleque! Respeita! Tô em segundo, tô em
não sei como esse daqui fez, não, tio. Vamos ver o nosso próximo level. Ih, galera, dois carros. Então vamos para o seguinte. Se vocês querem que eu continue essa série de Polybridge, deixa aquele gostei aqui. Talvez estava gravando ali. Deixa aquele gostei, se inscreve no canal e comenta aqui embaixo. Queremos mais Polybridge. Um beijo, um abraço. Fica com Deus. Tchau.